A história da Agro Baggio Máquinas Agrícolas começa em 1983, quando a família Baggio, que já tinha tradição no segmento de máquinas agrícolas no Paraná, decidiu investir no Mato Grosso. Na época, a atividade econômica do estado se direcionava ao desenvolvimento da agropecuária. Com solo fértil, grandes extensões de áreas planas e clima bem definido, a agricultura de grande escala rapidamente se consolidou na região norte do estado, transformando-se no maior produtor nacional de algodão e responsável pela produção de 20% de toda a soja produzida no país. Além disso, Mato Grosso tem um dos maiores rebanhos bovinos, com destaque para o gado de corte. Neste cenário promissor, mais exatamente no município de Sorriso, nasceu a Comercial Agrícola Baggio, integrando-se aos esforços dos agricultores, na grande maioria oriundos da região sul do país, determinados a promover o desenvolvimento da agricultura no Cerrado brasileiro. Ao longo de mais de 30 anos, uma história de sucesso foi construída. Foi como atravessar o túnel do tempo, na época com pouca infraestrutura de asfalto, energia e telefone. Mas com muita persistência, este lugar que pouco produzia se tornou hoje no maior produtor de soja do mundo. As experiências foram dando espaço a grandes produções de soja, milho, arroz e algodão. Hoje, tenho orgulho de oferecer produtos de alta tecnologia, junto de uma equipe preparada e treinada diariamente que busca constantemente a satisfação dos nossos clientes, um dos mais importantes princípios da Agro Baggio. Foi assim que contribuímos para o desenvolvimento desta região. Em 1996, a empresa passou a ser denominada Agro Baggio e foi expandindo suas atividades para toda a região norte do estado, atendendo mais de 30 municípios como concessionário da marca John Deere. Para viabilizar o atendimento a esta extensa área, além da matriz na cidade de Sorriso, outras filiais localizadas nas cidades de Sinop, Lucas do Rio Verde, Nova Mutum, Boa Esperança do Norte, Tapurá, Matupá, Alta Floresta e mais uma projetada para a cidade de Paranatinga, estruturas que completam o Grupo Baggio. Tal crescimento é fruto de um forte trabalho de equipe com base em princípios éticos, foco no atendimento diferenciado e na valorização da parceria com agropecuaristas, fornecedores e com o comércio em geral. Para isto, investimentos são feitos tanto na parte física, através da adequação das instalações, manutenção de apropriado estoque de peças, quanto na parte de pessoas, através de treinamentos contínuos para aproximadamente 400 colaboradores, que passam por atualizações técnicas e de desempenho constantes para assegurar a qualidade, agilidade e eficiência no atendimento. Tudo isso proporciona maior produtividade, menos tempo de máquina parada no campo e a consequente satisfação do cliente. Então você vê que existe uma preocupação aqui dentro da Agro Baggio, da parte do departamento de venda, mesmo os meninos do balcão, o plantão, naquele momento que você vem desesperadamente procurar uma peça, sempre vai ter alguém para te atender da melhor maneira possível, né? Então isso dá o quê? Uma tranquilidade, isso dá um ganho enorme no sentido de saber que você não vai ficar sozinho na hora que você precisa de alguém. Norteada por esta visão nestes 30 anos de existência, a empresa tornou-se uma referência no segmento, reconhecida pela qualidade do atendimento de pós-vendas, refletindo o trabalho sério e diferenciado, desenvolvido em perfeita sintonia com as expectativas de seus clientes e alinhamento com os valores da fabricante John Deere,
que desde 1837 vem inovando e produzindo produtos que refletem os valores de integridade, qualidade, comprometimento e inovação. Comercializando equipamentos de alta tecnologia e desempenho, a Agrobágio tem orgulho de estar contribuindo para o desenvolvimento da agricultura e a geração de mais alimentos para o mundo, tendo por base os seguintes princípios. A satisfação do cliente é nossa busca constante. A equipe é o diferencial de nosso sucesso. Nossa sobrevivência depende de resultados. Na nossa credibilidade, nasce a confiança do cliente. O alinhamento com os princípios da John Deere nos confere um alto padrão de qualidade, transparência e inovação. O sucesso de uma empresa não acontece por acaso. É fruto de muito trabalho, dedicação, seriedade, transparência nas ações e, principalmente, do grau de comprometimento dos seus colaboradores. Fundamentado nesses princípios e valorizando o atendimento de pós-venda como grande diferencial de mercado, a Agrobágio, na plenitude de seus 30 anos, se consolida como uma das empresas de maior sucesso no segmento de máquinas agrícolas, reconhecida como uma das melhores e mais conceituada concessionária da rede John Deere no Brasil. Manter esse conceito, acompanhar o crescimento e sem perder a qualidade, é o nosso grande desafio. Vamos continuar para isso investindo na busca, no treinamento e na formação de novos talentos, em especial na preparação da sucessão em todos os níveis. Afinal, as pessoas passam, até o dono passa, mas a empresa permanece e deve continuar por gerações, respondendo à confiança de seus clientes. Executar esse processo é a nossa responsabilidade, é o nosso compromisso. Por entender que a empresa precisa promover e manter ações positivas em benefício da comunidade em que atua, a Agrobágio mantém o compromisso e responsabilidade com investimentos sociais e ambientais, atuando em vários planos nesta área, como Agrobágio em Ação, um projeto que envolve colaboradores e voluntários na promoção de várias atividades diferentes, além de outras ações, como o projeto Menor Aprendiz, que também recebe apoio da empresa. Há mais de uma década, a Agrobágio promove ações sociais voltadas à sociedade em que atua. Cada loja promove a sua ação social, seja ela Dia do Idoso, campanha do Dia da Criança, campanha de Natal, campanha de doação de sangue que já ocorre nas cidades de Sorriso, Lucas do Rio Verde, Nova Mutum e Alta Floresta, que vai ser muito em breve. Na loja de Sorriso, nós já arrecadamos cerca de 900 bolsas de sangue, porque nós começamos essa campanha em 2004 e até hoje ela permanece. Ano após ano, a gente promove essa campanha de doação de sangue, que comove toda a sociedade. Nosso intuito é contribuir para uma sociedade melhor, mais justa, mais correta e mais solidária. Trabalhar com firmes princípios éticos, transparência, fortes vínculos com a agricultura, visão moderna e avançada, faz da Agrobágio uma empresa responsável, integrada com a sociedade e com excelentes resultados, qualificando-a para enfrentar e superar todos os obstáculos com perseverança e credibilidade. Agrobágio, há mais de 30 anos, a melhor companhia do produtor rural.